Pessoal, é brincadeira, né? Um apartamento desse, três suítes, bairro do Bessa. Olha essa amplitude, né? Localização excelente, perto do Bradesco, Caixa Econômica, supermercado do dia. Três quartos, sendo três banheiros, dá para transformar em três suítes, né? Varanda gourmet, 72 metros. Prédio pronto, entregou agora dia 8 de maio. Prédio novo, né, ali já dá para ver até a pontinha do mar, né, por 468 mil. É uma oportunidade incrível, realmente. Oportunidade incrível. E é de frente para o mar, que é muito importante a posição. Você vê que ainda tem algumas coisas da construtora, né? Estão fazendo os últimos retoques. Alguns apartamentos já liberaram e estão liberando esse aqui também.